Tá todo mundo chocado. Como assim? A gente atualizou o vídeo e vai trazer para vocês, olha, não são 12, 24, 36 jornalistas super famosos demitidos da TV Globo, a maioria em 2023. Pois é, a bruxa tá solta e a gente trouxe esse vídeo para você. Quer saber mesmo? Pode demitir todo mundo, sim ou não? Curte, comenta, compartilha, bloco social. Começando! E aí, tudo bom? Vamos começar com duas perguntas. Quem você demitiria da TV Globo? Já passou da hora de sair. E o que é que você acha? É crise? É reestruturação? Qual o futuro da Globo? Juliana Morrone foi correspondente da Globo desde o início dos anos 2000 lá nos Estados Unidos. Foi apresentadora do Bom Dia Brasil e também em Brasília. Chegou a participar do rodízio do Jornal Nacional e foi demitida após mais de 24 anos de emissora, agora em abril de 2023. Nossa lista traz também Flávia Januza, que foi repórter inicialmente em São Paulo e depois foi lá para o Rio de Janeiro, fez várias inserções no Jornal Nacional, Jornal Hoje, Réveillon do Rio de Janeiro. Era uma das repórteres mais queridas das redações do Rio. Mesmo assim, com mais de 20 anos de plim-plim, a Globo não pensou duas vezes e a moça perdeu seu emprego. Uma das caras do Bom Dia Brasil era o apresentador e jornalista Renato Machado. Ele estava na Globo desde 1982, mesmo assim foi demitido da emissora. Vico Lazzi foi apresentador do Globo Rural, estava no jornalismo da TV Globo desde 1995, pertinho de fazer 30 anos, também foi demitido. Roberto Paiva estava na Globo desde o ano 2000, participou da cobertura política e de várias eleições, também foi demitido. Um dos principais nomes da história da Globo News, como assim? Uma das primeiras apresentadoras do canal de notícias da TV Globo desde 1998, ela Leila Sternberg. Mesmo assim, com quase 30 anos de emissora e sendo um dos rostos mais conhecidos do canal, ela perdeu seu emprego em abril de 2023, para deixar muita gente que curte o canal bem triste. Já na área esportiva, Sandro Meira Hit era um dos apresentadores comentaristas de uma grande aposta da TV Globo, que era a Central do Apito. Apresentado inicialmente no Sport TV, serviria para a Copa do Mundo, Jogos Olímpicos, Libertadores. Mesmo assim, o canal preferiu acabar, liquidar de vez com essa ideia, e o Sandro e vários companheiros da atração perderam seu emprego. Tem também nessa história Fábio William, que causou uma verdadeira comoção em Brasília. Era um dos repórteres mais queridos da redação e estava na Globo desde 1996, quase 30 anos, mas tinha um dos mais altos salários lá do Distrito Federal na TV Globo. Mesmo assim, o canal preferiu demiti-lo. Ele chegou a apresentar o Jornal Nacional, o Jornal Hoje e várias atrações da Globo nacionalmente. Muita gente não gostou. E você, o que é que acha? Isabela Assunção foi jornalista da TV Globo por mais de 41 anos. Pois é, atuou principalmente em São Paulo e cobriu muitas matérias legais. Linhares Júnior foi narrador e durante 12 anos trabalhou na Globo. Fez uma denúncia de assédio moral e teria perdido seu emprego por isso. Michele Barros foi jornalista, atuou no SBT, na Gazeta, em vários outros canais. Estava na Globo desde 2015 e preferiu não esperar a demissão. Teria pedido para sair. Carlos Dallanoy foi repórter do Jornal Nacional, repórter do Globo Repórter, fez muita coisa em vários locais dentro da emissora. Estava na Globo e na Globo News desde 1996 e foi correspondente do canal fora do país. Escreveu livros, participou de documentários, mas era um dos grandes salários da emissora e mesmo assim, mesmo com toda a sua competência, bom,
perdeu seu emprego em 2023. A mesma coisa aconteceu com Fernanda Gentil, que estava na Globo desde 2005. A Globo tentou com Se Joga, Digitom e muita coisa legal, mas acho que ela só dava certo e o pessoal gostava, era do esporte. Ela agora vai trabalhar com um youtuber, vai ser minha colega de trabalho. Gostaram ou não gostaram? O que é que vocês acham da Fernanda Gentil? Tem também nessa história Ana Helena Goebel, ela que foi repórter e apresentadora, cobriu vários eventos esportivos lá no Sport TV e chegou a ser apresentadora sim do canal. Fazia muito sucesso e mesmo assim, com 8 anos de casa, a moça não esperou ser demitida em 2023, ela mesma pediu as contas, pediu para sair. Quem pede para sair na Globo não volta nunca mais. Marcelo Canelas é um dos jornalistas mais premiados da história da TV brasileira. É jornalista desde 1986 e rodou o mundo fazendo reportagens na Rússia, na África, nos Estados Unidos. Bom, mesmo sendo um dos mais premiados jornalistas brasileiros, já faz um tempo que a Globo estudava a sua demissão, que aconteceu em 2023. José Hamilton era um dos jornalistas mais antigos da emissora, foram quase 5 décadas trabalhando no canal, também foi demitido. Janaína Xavier era apresentadora e repórter do Sport TV. Com mais de 10 anos na casa, ela também perdeu o emprego. Tem também Francisco José, que lá do Recife era a voz do Nordeste para a Globo Nacional. Fez muita reportagem legal para o Globo Repórter. Desde os anos 70 estava lá, foi demitido. Já César Galvão também causou comoção na redação em São Paulo. Era um jornalista premiado, competente, sabia o que fazia e o público percebia. Mesmo assim, estava na Globo desde 1999, 24 anos de emissora e um grande salário. A Globo teria demitido ele por conta disso. Mas e aí? Será que não vale a pena segurar os melhores repórteres? Sim ou não? Jota Júnior era narrador do Sport TV e teve algumas passagens pela TV Globo. Estava no canal desde 1999, após a Copa do Mundo da França. Mesmo assim, mesmo com mais de 60 anos de idade, mais de 20 no canal, também foi demitido e deixou muita saudade. Muita gente do esporte ficou triste. Tem também Eduardo Tchau, que foi repórter principalmente no Rio de Janeiro, com várias coberturas sobre política, violência, coisas policiais. E aí, na Globo, há 37 anos, foi um dos poucos que, quando saiu, agradeceu todo o tempo que trabalhou na emissora. Disse que foi muito feliz lá, mas que a vida agora continua. O que será que ele vai fazer? Carlos Alberto Sardenberg era comentarista de economia e até mesmo quem não ligava para o assunto gostava dele, principalmente no Jornal da Globo. Foi demitido. Ernesto Paglia, o marido da Sandra Nemberg, estava na Globo desde os anos 1980, também foi demitido. Para completar essa trinca, Cristiane Peládio, ela estava na Globo desde 1996, chegou a ser apresentadora do Jornal da Globo, mesmo assim foi demitida. Tem também Fernanda Colombo, que é esposa do Sandro Meira Hit, era árbitra e foi convidada para apresentar o programa Central do Apito. Com a extinção do programa na TV Globo, a moça também foi demitida. Não se sabe se vai voltar a apitar jogos de futebol ou se vai trabalhar em outro canal ou quem sabe em jornal. A nossa lista está também uma pessoa super conhecida do público, Mônica Sanches. Ela foi apresentadora, jornalista, fez muita reportagem, principalmente nos últimos anos para o Fantástico. Estava na Globo desde 2005, com quase 20 anos de emissora e mesmo assim muita competência, foi demitida e perdeu sua vaga lá do Plim Plim. Bom, vamos a um nome super querido, principalmente em São Paulo, Fábio Turci. Ele passou pela TV Modelo, TV Vanguarda, que fazem parte do Grupo Globo, desde 2003 estava na Globo.
apresentou o Jornal Hoje, Jornal Nacional, foi correspondente da Globo fora do país, mesmo com 20 anos de emissora, e sendo considerado um dos mais qualificados apresentadores e repórteres brasileiros, foi demitido da Globo. A gente chega agora, ó, a mais uma trinca super querida de repórter bem experiente. Ari Peixoto estava na Globo há 30 anos e, segundo ele, foi demitido em 5 minutos em 2022. Nessa lista, a gente traz também Alberto Gaspar, que já está alocado, já está de volta à TV brasileira, foi demitido após 31 anos na TV Globo. Bom, muita gente ficou triste quando Carlos Tramontina pediu para sair da Globo em 2022. Ele estava no canal desde 1986, no Bom Dia São Paulo. Chico Pinheiro teve idas e voltas na TV Globo, mas estava lá desde os anos 1990. Em 2022, foi demitido do Bom Dia Brasil. Jorge Espírito Santos talvez não fosse conhecido do grande público, mas era conhecido nas redações. Jorjão era o diretor artístico do Fantástico. Muita gente dá a ele a alma desse programa, a alma visual do Fantástico. Mesmo assim, a Globo demitiu. O que se esperar do Fantástico agora, de agora em diante? Kleber Machado, um dos nomes mais conhecidos do jornalismo e do esporte da TV Globo, foi demitido após 35 anos. Depois da demissão, passou pela Record e agora está na Prime Video. Ele vai trabalhar na concorrência e muita gente que não gosta da Globo está super feliz com essa novidade. Na final do Paulistão, ele derrotou a Globo de lavada. Alexandre Oliveira era apresentador do Sport TV, 20 anos de canal, foi demitido. Marco Aurélio Souza também foi repórter do Sport TV, 10 anos de canal, demitido. José Raimundo era repórter e jornalista lá da Bahia, estava no Grupo Globo desde 1980, também foi demitido. E aí, já fiz a pergunta, quem você demitiria da Globo? Ou quem você contrataria? É crise? É o que é que está acontecendo na Globo? Lembrando que isso é um resumo, Bloco Social, beijão, tchau, tchau.